O MAC Pinheiros é especial por vários motivos, desde a sua localização até a elaboração do projeto e as plantas pensadas no dia a dia. Um lazer muito elegante, muito inteligente, ao lado dos jardins, a 3 minutos da rua Oscar Freire. Os nossos clientes podem esperar o DNA construtivo da MAC, que é reconhecido pela sua excelência, pontualidade na entrega das obras, respeito aos prazos, um projeto com plantas pensadas e dedicadas para o dia a dia, dentro da assinatura da construtora. Um dos pontos principais do MAC Pinheiros, talvez a maior vantagem do projeto, é o ticket. Pensamos exatamente no custo-benefício entre a planta e o ticket final. Pinheiros e Jardins, há décadas, é uma região desejada. Mais uma vez, nos dedicamos muito na localização do projeto.